Olá, Fabrício Venâncio aqui. Seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda a esse vídeo. No vídeo passado, eu respondi uma pergunta muito comum, que é como ter um sentimento aí relacionado à prosperidade, né? Mesmo não sendo próspero. E lá no vídeo eu falei que ia falar exatamente como fazer especialmente os exercícios mentais, mas o vídeo acabou ficando muito longo e eu não falei isso no vídeo passado. Então, nesse vídeo, eu vou falar exatamente como você consegue entrar em seu subconsciente com facilidade. É possível que você saiba ou não, mas qualquer ideia que tiver no seu subconsciente será expressa, tá? E todos esses exercícios que eu passei no vídeo passado, se você não viu, eu recomendo que você veja. Ele tem por objetivo inserir uma ideia em seu subconsciente. Basicamente, a ideia é essa: inserir no seu subconsciente uma ideia. Como conseguir isso? Como realmente conseguir inserir uma ideia no subconsciente? Então, é exatamente isso que eu vou conversar com você nesse vídeo. A primeira coisa que você precisa saber relacionada a isso é que, eu já comentei isso em outros vídeos também, mas tudo no universo tem uma vibração específica em hertz, tá? Tudo no universo tem uma vibração específica. Inclusive, eu até coloquei lá uma tabela, né, que mostra, por exemplo, a pessoa que está no sentimento de amor, qual que é a frequência em hertz que ela está. A pessoa que está em sentimento de culpa, por exemplo, né? Então, tudo no universo tem uma frequência específica em hertz. Inclusive, o nosso cérebro também ele tem essa vibração, tá? Por mais que, é claro, seja imperceptível a olho nu, mas o cérebro ele está vibrando, ele está emitindo uma determinada frequência, tá? E quais são essas frequências? É o seguinte, agora, nesse exato momento, eu e você nós estamos na frequência beta. Então, nosso cérebro está na frequência beta. A frequência beta é a frequência onde a gente está desperto, é onde a gente está raciocinando, é onde a gente está, enfim, acordado. Tudo que a gente faz no nosso dia a dia, que a gente está desperto, que a gente raciocina, a gente está em estado beta. Esse estado beta, ele varia entre 14 a 40 Hz, tá? Então, se você está em estado beta, você está nesse estado. E aí, já com isso que eu te falei, já dá para entender por que que é difícil você inserir uma ideia em seu subconsciente quando você está plenamente acordado. Vamos dizer assim, você está desperto agora, por exemplo. Vamos supor que você fosse inserir agora uma ideia em seu subconsciente, talvez fazendo alguma afirmação positiva ou imaginando alguma coisa. Seria muito difícil, porque a sua mente está desperta e ela bloqueia, vamos dizer assim, o seu subconsciente, ele está meio que protegido, entre aspas, pela mente consciente. Então você não vai conseguir acessar o subconsciente quando você está em estado beta, tá? As outras frequências, a partir da próxima frequência, aí você já consegue acessar o subconsciente. A próxima frequência é a frequência alfa, tá? A frequência alfa, ela vai de 7,5 a 14 Hz. Essa é uma onda, né? É uma vibração que o seu cérebro está em relaxamento, você está relaxado, tá? Normalmente, o estado cerebral alfa, ele é conseguido pouco antes ali de dormir, né? Quando você tá, às vezes, sabe quando você tá meio caindo de sono mesmo assim, às vezes até dando aquelas pescadas, como a gente diz, né? Nesse estado você está em estado alfa, você já não está raciocinando, né? A pessoa pode falar uma coisa com você ali, você não tem a menor ideia do que ela está falando. Então você está em estado alfa. Em estado alfa é um estado excelente para você conseguir inserir uma ideia no seu subconsciente, tá? Os outros dois estados seriam melhores ainda, mas são estados muito difíceis de você conseguir alcançá-los, tá?
que é o estado teta, que vai de 4 a 7,5 Hz, tá? Então, normalmente é quando você está já dormindo mesmo que você consegue ter essa frequência, né? Algumas pessoas, alguns monges, né, muito bem treinados, até conseguem chegar em estado teta, conscientes, vamos dizer assim, mas é depois de muitos anos. Então a gente não vai trabalhar com o estado teta, não. E a outra frequência é a frequência delta, que aí beira o impossível mesmo, é de 0,5 a 4 Hz, é quando o seu sono está o mais profundo de todos. Então, conscientemente, beira o impossível você chegar nesse estado. Então, o estado que você consegue acessar o seu subconsciente de forma mais fácil, né, é o estado alfa, tá? O estado alfa você consegue chegar nesse estado conscientemente e você consegue inserir uma ideia no seu subconsciente nesse estado. Como que você consegue estar em estado alfa? Então, a forma mais simples de você conseguir isso é fazer isso antes de dormir. Então, antes de dormir, você está ali em relaxamento, então você fecha os olhos, né? Qualquer pensamento, né, que vier na sua mente, você deixa o pensamento passar, não se identifica com ele, e em pouco tempo, né, aí vai de pessoa para pessoa, você vai estar em estado alfa. Porém, tem uma forma ainda mais simples de conseguir isso, que é através dos sons binaurais. Os sons binaurais. O que que é isso? Então, como esse estado cerebral é uma frequência em hertz, hertz faz a gente lembrar música, certo? Então, através de sons é possível você inserir, né, você ouvindo esses sons, eles influenciam o seu cérebro a ele chegar nessa frequência desejada, que é a frequência alfa, que é de 7,5 a 14 Hz, tá? Então, como que funciona isso? Eu vou deixar aqui embaixo para você fazer o download também gratuitamente de um som, né, em estado alfa. Você vai ver, pode parecer meio estranho assim no começo, ele enfim, é um som meio estranho, né, mas ele funciona perfeitamente para isso. Tá? O que que você vai fazer para você conseguir? Então você vai clicar, né? Eu vou deixar aqui na primeira descrição aqui do vídeo, vai fazer o download e você vai ouvir com fones de ouvido, tá? Com fones de ouvido de qualidade, de preferência, porque essas ondas, elas, não vou entrar muito na parte técnica de como funciona, mas em cada ouvido você vai ouvir uma frequência diferente, né? E aí a junção dessas duas frequências é que vai dar a frequência desejada, no caso aí de 7,5 a 14 Hz. Então é preciso que você ouça com fones de ouvido, é preciso que você faça isso, não é preciso, mas preferencialmente você fazer isso próximo ao horário de dormir, tá? Porque se você fizer isso durante o dia, você vai ficar com sono o resto do dia inteiro. E também, em hipótese alguma, né, você pode fazer isso quando, por exemplo, estiver dirigindo ou alguma outra coisa que precise de você estar em estado beta, né, porque as suas ondas cerebrais vão baixar e você vai ficar com sono, tá? O objetivo é exatamente esse, tá? E com relação ao volume, algumas pessoas têm dúvida com relação ao volume, você vai ouvir num volume que for agradável para você. Tá? Não precisa ser nem muito alto, nem muito baixo, o volume que for agradável. Beleza? Então, em resumo aqui o porquê desse vídeo, o porquê dos sons binaurais. É a forma mais fácil de você acessar o subconsciente. Você vai estar em estado muito relaxado, e nesse estado relaxado, qualquer ideia que você inserir lá, essa ideia entrará em seu subconsciente, beleza? Enfim, vale ouro isso aqui, tá? Porque muita gente não consegue acessar, tenta fazer, enfim, afirmações positivas ou visualizações, mas em estado beta, ou seja, quando está a mente consciente está desperta. Então, quando você faz isso, na hora que você colocou aquilo ali, a mente consciente já joga aquilo de lado e, enfim, nada funciona, tá? Então, clica no primeiro botão aqui da descrição, faça aí o download gratuitamente e antes de dormir, ouça. E aí, o importante é você
ficar ouvindo ele e tentar, pelo menos, não pensar em nada, né? Você não vai começar logo que você inserir, né? Que você começar a ouvir a música, você já não vai começar a fazer as afirmações ou começar a visualizar. É preciso que você entre nesse estado primeiro, né? Então deixa vir aquele relaxamento profundo e quando vier, aí sim você faz aí as suas afirmações. Muito provavelmente você vai dormir com isso, né? As afirmações ou a visualização vai ser a última coisa da sua noite. E aí, seu subconsciente, durante a noite inteira, vai trabalhar nisso aí por você. Beleza? Eu espero que tenha realmente dado para entender sobre isso. Se não deu, volta o vídeo e vê de novo. Qualquer coisa, deixa um comentário aqui embaixo, uma pergunta aqui embaixo. Mas eu acredito que ficou claro e eu espero realmente que você use, pois. Isso é muito poderoso, é muito mesmo, pode ter certeza que vai ajudar muito você a inserir as ideias que você realmente quer na sua mente subconsciente, beleza? Deixa um comentário aqui falando o que você achou do vídeo, dá um gostei se foi de valor aqui para você e se inscreva no canal para você sempre receber os conteúdos novos aqui, beleza? É isso então, um grande abraço e até o próximo vídeo.